Oi, Alberto. Oi, Edia, boa noite. Primeiro para o Alberto, o que representa esse empate para você, Alberto, depois aí de uma eliminação no Campeonato Paranaense? Um Atlético que teve um certo tempo para se preparar, mas hoje o gol não saiu, as jogadas não saíram tantas assim. O que representa para você esse resultado fora de casa? E para o Edia, como foi, enfim, né, estrear, já jogou no amistoso, mas estrear numa Libertadores, jogo fora de casa. Não sei se o cansaço pegou da viagem, o que significa para vocês também esse resultado? Boa noite a todos. Em relação à nossa preparação, foi muito boa. Nós fizemos sessões de treinos muito boas dentro daquilo que nós queríamos para o jogo. Não conseguimos repetir dentro do jogo de hoje coisas que nós fizemos em Curitiba nos treinos, mesmo tendo aparecendo algumas jogadas para a gente fazer gol, apesar que eles tiveram algumas chances também, mas nós tivemos as mais claras. Infelizmente, não concluímos, não a finalizamos resultando em gols. Não era o resultado que nós queríamos, obviamente, mas agora temos que recuperar bem. A gente, Libertadores, a gente pensa depois, porque a gente já tem a nossa estreia contra São Paulo no domingo, no Morumbi. Então temos que primeiro recuperar bem esses atletas aí para voltarmos depois para virarmos e pensarmos no Brasileirão. Boa noite. Enquanto ao jogo, a gente fez um segundo tempo muito melhor que o primeiro. A gente tem muitas coisas para corrigir. Não foi feito tudo o que a gente trabalhou na semana. Eu acho que a viagem, o campo, isso não tem reclamo, não tem excusas. Agora é virar a chave e pensar no brasileiro, que a gente tem um confronto muito difícil. E começar com o pé direito, domingo contra o São Paulo vai ser muito importante para a gente, para afrontar esse desafio que a gente tem. E o empate hoje não foi mal, não foi que a gente veio buscar, porque a gente veio buscar a vitória, mas como falei, a gente tem que continuar trabalhando. A gente fez um trabalho muito bom na semana, isso não tem excusa, não tem reclamo. Agora, como falei, virar a chave e pensar no São Paulo, que é um confronto muito difícil e importante para a gente. Buenas noches, Javier Semillero de la Pizarra del DT. Preguntar si sienten que al equipo le faltó un poco más de desequilibrio por las bandas para tomar por sorpresa al Caracas. ¿A quién? ¿Perdón? Para Tomás. No, yo creo que fue un confronto difícil contra Caracas. Sabíamos lo que ellos eran, acá de local, sabíamos que iba a ser un ida y vuelta terrible. Pero nada, por ahí no tuvimos mucho espacio. Sabemos que tenemos que mejorar en muchas cosas y ojalá que el próximo partido sea mejor. Yo creo que tuvimos ataque por las bandas, ataque por los dos lados, tanto por el centro. Creo que el arquero de ellos fue figura, ¿no? Y nada, fue un partido muy difícil, me parece. Ahora tengo que girar la llave para que podamos hacer un buen partido el domingo. Buenas noches, Javier Rivera, Labirinto.com, profesor. Un calendario que viene cargadísimo. ¿Se valora desde ese punto de vista el resultado aquí de visitante? O calendário, a partir de agora, a gente vai ter jogos seguidos, né? Não teremos mais semanas cheias de treinamentos. Por isso, o elenco vai ser muito importante. Hoje a gente estava com a ausência de alguns atletas, mas vamos precisar de todos. Por isso, estamos fortalecemos muito o nosso elenco. Em relação ao empate, nós queríamos a vitória, lógico. Mas a gente sabe também que hoje o futebol, se você não estiver bem, não fizemos um jogo daquilo que a gente apresentou durante a semana. E futebol hoje, se você não entrar forte, se você não entrar com a sua qualidade total, você não consegue, acaba não conseguindo o resultado como vitória. Tivemos algumas coisas boas, do que eu falei dentro das jogadas que nós criamos, as oportunidades que nós criamos. Infelizmente, a gente não conseguiu fazer com que essas jogadas terminassem gol. Carlos Domínguez, de elestimulo.com, para Tomás. Más allá de la sensación que ustedes tienen de que se podía haber ganado el partido,
El punto, ¿cómo lo evalúan? ¿Es bueno, es malo? ¿Entra dentro del presupuesto de lo que querían para sumar y para clasificar a la siguiente ronda? Entendiendo que el equipo parece tener el favoritismo dentro del grupo. Gracias. Sí, buenas noches. No vamos a hablar de favoritos porque vamos a respetar a cada uno de nuestros rivales. Nosotros sabemos que Caracas es un rival difícil, vinimos a buscar la victoria. Pero ahora, como dije, creo que ninguno en el grupo es favorito. Todos vamos a luchar por lo mismo, que es clasificar. Vinimos a buscar la victoria, no se nos dio. El empate no termina siendo malo. Y creo que hay muchas cosas por corregir. Pero no nos sentimos favoritos. Tenemos que ir paso a paso, quedan 5 partidos. Jugamos recién el primero. Y como dije antes, hay que luchar para seguir trabajando en la semana. Tenemos un calendario muy apretado y ojalá que esto sea el comienzo para aprender de los errores nuestros y que podamos seguir sumando como grupo. Alberto, dentro das opções que você tinha, você escolheu uma formação, até sem Eric, sem Matheus Fernandes, mas nos chamou a atenção Lucas Alter na zaga e Orejuela na lateral direita. Você podia explicar as suas decisões diante, né, das peças que você tinha à disposição? Bom, de algumas ausências que você já falou, né? O Luiz Orejuela treinou bem, junto com o Kelvin, essa semana. Eu optei por ele, um jogador que nos daria uma condição de ataque também. Eu até sabia que talvez ele não conseguisse manter um ritmo forte o jogo todo, já era até uma substituição prevista. Os demais foi aquilo que a gente já vinha jogando, estava com alguns jogos a mais do que os outros. Fizemos um desenho que nós fôssemos ofensivos, que nós criássemos mais situações de gol, mas infelizmente a gente não conseguiu repetir as boas atuações, os bons treinos que nós fizemos. Mas o que eu sempre falo para os atletas é uma verdade, não é demérito para aqueles que não iniciam jogando, eles têm que estar prontos para elevar o nível do time quando as coisas acabam não saindo, para que eles consigam nos dar ali um melhor rendimento, uma vitória, enfim. Tentaram fazer, mas infelizmente hoje o gol não quis sair. Esse time ainda vai evoluir, Alberto, dentro das peças, né, que você ainda vai vão voltar do DM, reforços que estão aprimorando a parte física. O que o torcedor pode esperar desse Atlético para 2022? Nós vamos evoluir muito. Eu repito para vocês, agora a gente até vai ter menos tempo para treinar, mas foi uma semana muito boa de treinamentos. A gente ainda precisa recuperar alguns atletas. O Pedro Rocha, por exemplo, já fez algumas sessões com a gente, mas não estava em condições plenas para vir. O Matheus, o Eric, que ainda está ausente. A gente vai ter um tempo aí sem o nosso capitão, o Thiago. Mas o grupo se fortaleceu, cresceu a nossa qualidade. E hoje a gente podia ter feito um pouco mais. Os jogadores sabem disso, é uma cobrança interna nossa, que nós podíamos ter dado um pouco mais individual e coletivamente também, né? A estreia da Libertadores talvez tenha pesado um pouco, algumas outras coisas, mas nós vamos ver, analisar com calma. A gente trabalha muito com o vídeo também para fazer uma coisa bem, bem concreta para eles, né? Às vezes a gente tem uma ideia, e depois acaba vendo algumas coisas que a gente precisa corrigir. Vamos ter tempo para isso agora, para o São Paulo, para a gente já ir forte nessa pensando agora no Campeonato Brasileiro. Buenas noches, Carlos Colón para Tony Citadino. Quiero preguntarle si el Atlético Paranaense, como campeones de Sudamericana, siente algún tipo de presión para estar copado con Conmebol Libertadores. No, ninguno. Yo creo que el año pasado los chicos que estuvieron hicieron un trabajo increíble, pusieron a Atlético Paranaense en lo más alto y el objetivo este año es el mismo. Creo que tenemos 3 objetivos y para todos es el mismo. Son el Brasilero, la Copa de Brasil y la Copa Libertadores, obviamente, que es el objetivo principal para nosotros. Pero no sentimos ningún tipo de presión, sí sentimos ganas de trabajar, de seguir luchando por mantener a Atlético Paranaense lo más alto.